você aí ligado no Talk Show. Mais uma terça-feira estamos aqui e hoje com banda. Já fazia um tempinho que não vinha um talk show musical aí com coisa nova no pedaço. Eu tô aqui com a banda TV República. Boa noite, meninos. São 5 meninos, o estúdio hoje tá cheio aqui. Eles são de Guarulhos, aqui em São Paulo. Eu tô aqui com Mano Chaves, que é o Fagner. Eu conheço por Fagner, né? Mas o povo, fãs, se vocês não sabiam, estão sabendo agora. O nome dele é Fagner, tá bom? Vai falando um por um, vai, que fica mais fácil. Eu sou o Felipe. O Felipe? Oi? O Danilo. Felipe também. O Felipe também. E Marcel. E o Marcel. Marcel Debarque. Isso. É Barque Na verdade mesmo? é Marcel Areco Debarque. Eles batizaram de Marcel Debarque. Marcel Debarque. Tá Diferente. Obrigado. Diferente o sobrenome. Meninos, primeiro, acho que ninguém nunca fez essa pergunta para vocês. Por que TV República? Né? Porque você fala, o que é TV República? De onde surgiu isso? Então, tem várias histórias que explicam a TV República, né? Mas o que a gente mais gosta mesmo é que a gente achou que o nome soava muito bem, assim, para dizer. Tem várias histórias, hein? Uma delas é aquela, vira lenda urbana, né? Vira uma lenda. Tipo, muita gente pensa que tem algum lance ideológico, assim, mas a gente achou bonito mesmo. Acho bonito. Não, mas é assim, vocês também têm uma proposta com letras diferentes, com letras bem legais, então dá para formar mais uma lenda urbana aí em cima disso. O nome também acabou se enquadrando bem, assim, TV República, porque, tipo, gera muito questionamento isso, esse nome. E é bem legal, é diferente. Vamos lá, vocês são todos de Guarulhos, vocês formaram a banda em 2007. Ela tá com a mesma formação, desde o início? Não, teve algumas mudanças aí, saiu baixista, já saiu baterista. Já entrou vocalista? Não, o vocalista ainda continua mesmo. O vocalista continua mesmo. O vocalista ainda tá aí. Ainda tá aí. É. Não, mas E como vocês veem... Deixa eu reformular o que eu ia perguntar. Vocês lançaram um EP virtual. Isso foi em 2008. 2008. Como vocês veem a internet para o trabalho de vocês? Porque vocês não lançaram esse EP físico, né? Então, pra gente ajudou pra caramba, né? Não tem um meio melhor de divulgar nossas músicas, o nosso trabalho, se não for usando a internet, que abrange muito mais do que fazer alguns shows aqui e acolá. Mas é lógico que tocar também é muito bom, né? Mas a internet ajudou a gente bastante nisso, né? Para fazer divulgação, que basicamente é o que é. E vocês fazem uma divulgação forte pela internet. Estou sempre recebendo algumas coisas de vocês, eu acho isso bem legal. É saber trabalhar isso, né? Também tem isso, é saber trabalhar essa coisa da internet. Vocês lançaram esse EP, então, em 2008. Vocês já estão trabalhando em novas músicas? Como é que tá isso? Ixi, a gente está sempre dentro do estúdio só mexendo em material novo, assim. Direto, a gente está sempre trabalhando dentro do estúdio, compondo outras músicas, né? Só que a gente demora um pouco para lançar elas e tal, porque tem a parte de gravação e tudo mais, blá, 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 essas coisas todas. Banda independente, nada é fácil. Nada é fácil, mas geralmente a gente está dentro do estúdio sempre trabalhando músicas novas, uns arranjos um pouco mais redondo para as nossas músicas e tal. Essas coisas. Direto lá dentro do estúdio, sempre trabalhando músicas novas e ensaiando as nossas que a gente já tem. Cover, vocês fazem alguma coisa nos shows? Não, só autoral mesmo? Então, a gente... Até bem no começo a gente até lançava uns covers mesmo, mas só que, é muito mais gostoso você trabalhar fazer sua própria música e ver seu filho ali, né? Trabalhar aquelas músicas ali. Então a gente não tem o costume assim de estar, entre aspas, perdendo tempo fazendo covers de outras bandas, sendo que a gente tem o nosso trabalho para poder divulgar, né? Então a gente trabalha sempre nossas músicas mesmo e sempre só compondo elas. E conseguir espaço fazendo o trabalho só com música autoral, como é que tá? Tá mais fácil agora. Tá ficando mais fácil? Porque, vamos dizer assim, espaço para banda tocar tem de monte, né? Até que a gente estava conversando entre nós, assim. Tem um monte de lugar assim onde você pode chegar só e plugar seus instrumentos e tocar.
Só que tem aquele lance de cotas de ingresso, não sei o quê, blá, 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 mas mesmo assim... Você acaba pagando para tocar, né? É mais ou menos isso, porque acho que um conceito que as pessoas não entendem até e até reclamam muito. Eu, particularmente, é claro, eu não gosto de participar dessas de cotas de ingresso e tal, mas, no final das contas, não existe uma banda hoje que não trabalhe com vendas de ingresso. Porque uma banda que está no mainstream, eles dependem do público deles. Então, automaticamente, eles estão vendendo ingressos. Só que eles conseguem vender os ingressos deles, né? Eu não sei se vocês viram, mas a banda Velhas Virgens, que eu acho que é a banda independente há mais tempo no Brasil, está com 25 anos, acho que eles vão fazer, eles estão fazendo um patrocínio aberto. As pessoas estão ajudando eles, comprando antecipadamente o DVD, para que eles possam gravar o DVD, alguma coisa nesse sentido. Eu estava vendo um movimento deles aí na internet com relação a isso. Então, quer dizer, banda que está aí há 25 anos, no cenário independente, fazendo as coisas de forma independente, ainda tendo que utilizar esse tipo de recurso. né? Então, mas você pode ver, por exemplo, que nem teve um show do Radiohead, quando o Radiohead veio para cá para o Brasil. Eles só iam conseguir chegar aqui, eles só viriam para cá se eles conseguissem vender 60 mil ingressos, né? É isso? 120 mil ingressos, não é? Porque se não... contando Rio de Janeiro e São Paulo. Se eles não tivessem como vender esses ingressos aqui, eles não iam vir tocar. Então, uma banda que nem do tamanho deles, todo mundo fala, pô, mas é Radiohead e tal, mas eles precisam vender. Todo mundo precisa, né? Na verdade, o artista acaba ganhando em cima de shows, sim, né? Sim. Também está acontecendo alguma coisa parecida para trazer o Full Fighters. Tem uma coisa aí, Full Fighters 50 pila, né? O pessoal tá aí, o pessoal tá falando que vai pagar aí, todo mundo antecipadamente para conseguir trazer o Full Fighters aqui, para tocar aqui no Brasil. Vamos mostrar uma musiquinha de vocês? Sim, demorou. Vamos lá? ainda é do EP? É isso? Qual que vocês vão fazer? A que a gente vai tocar agora é Supernova, né? É uma música que está até no nosso CD, numa coletânea que a gente participou. A gente vai falar dessa coletânea. Deixa eu dar um recadinho para vocês antes. É Endema Rock. Parabéns aos nossos amigos. Fiquem com Deus. Good luck. Valeu. E mandando um forte abraço aí para vocês. Manda o som também. Então aí. Supernova. Pra mim é algo especial. Vou esperar o tempo vir com seus lamentos, me trazendo argumentos na intenção de me convencer de que é assim que as coisas devem ser, de que não há mais nada a fazer, mesmo tendo tanta coisa que eu não aceitei. Mas não quero tocar pra frente como se dentro deste corpo não houvesse ninguém. Como se tudo fosse algo, sei lá, tão normal. Como se eu não quisesse fazer parte desse grupo de pessoas que ainda não descobriram que o tempo não resolve os problemas de ninguém. De tanto querer entender o mundo, eu e você, eu me esqueci de viver. E ser feliz é ser eu, e ser contra não valeu a pena. Não valeu a pena.
vocês têm personalidade. Eu sempre falo, vocês já devem ter visto algumas entrevistas, e eu sempre falo que eu gosto muito quando eu pego uma banda que você não consegue definir qual é o estilo musical. E uma coisa que me chamou muito a atenção nas letras é a não preocupação com rima. E eu acho isso muito legal, porque você consegue realmente... A letra tem conteúdo. Você não vai rimar, sei lá, chiclete com chulé, sabe essas coisas? Que no final das contas você tem uma letra que não quer dizer muita coisa. Eu achei isso muito bacana. Eu acho que isso é uma marca forte de vocês. Graças a esse rapazinho aí. Muito obrigado. Você é o compositor? Eu escrevo algumas coisas. Escrevo algumas coisas, todas as músicas. Inclusive, Jack Nilsson. Tô sempre junto dos caras da banda e curto muito o som deles. Queria saber de onde eles tiram ideias para as músicas. E aí? Quem vai arriscar? Vai? Compositor, né? As nossas músicas a gente tira do sofrimento alheio. Do sofrimento alheio. Uhum. Sei. Sofrimento alheio, né? O sofrimento alheio. O Diogo, um forte abraço para os meus grandes amigos e arrepia a galera com esse som maravilhoso. Viva a TV República. Realmente, o som deles é muito legal. Vocês fizeram parte de um coletivo, né? Do clã. Vocês não fazem mais parte desse clã? A gente não... Agora o Projeto Clã ele se tornou mais independente ainda, né? Tipo, eles fazem agora um esquema que... quem quiser ajudar pode ir lá ajudar, entendeu? Só que, de certa forma, uma mão lava a outra, assim, um ajuda o outro. Né? Na verdade, o clã é o Círculo Livre de Amigos Músicos, sim, que também exatamente. foi criado em 2007. Não, o clã acho que já faz um pouquinho já faz mais de tempo? um pouquinho mais de uma tempo. informação que eu peguei deles era que tinha sido formado em 2007. 2007. Mas, e são músicos ali de Guarulhos, isso? Todo mundo lá de Guarulhos. São bandas de Guarulhos. Uhum. E se reúnem para tentar promover mesmo as bandas nesse cenário underground. Exatamente. Nessa cena independente aí. Uhum. Eles fazem que nem, sei lá, casa fora do eixo e tal. Agora eles estão até com uma parceria legal lá para poder fazer esses esquemas. Lá agora eles estão crescendo bastante lá em Guarulhos, isso é legal pra caramba. A gente torce para que sempre cresça mais o movimento, que isso é bom para todo mundo, né? Parece que são as bandas que fazem parte, que são 3 bandas, e sempre tem alguém convidado, sempre tem gente convidado, participando. Quem quiser ajudar com outras coisas, outras ideias também, eles estão sempre de braços abertos. Até porque eles desse círculo de amigos, né, de fazer só promoção para show, surgiu o Clanzine, exatamente. Né, que é um fanzine deles, bastante tempo da também, coisa, né? e o projeto Clandestino, que também é para tomar locais públicos e sair tocando. Rock de assalto. Eles chegam no independente pluga do tudo, lugar, liga pluga tudo, tudo, gerador, toca. Sobe no poste, meia liga. hora, meia horinha lá de som, rapidinho pauleira, depois sai correndo pra ninguém pegar eles. Sai, foge. Mas vocês tocaram em algumas casas legais aqui. Vocês tocaram na Altis, no Inferno. Isso, né? Vocês fizeram aí um circuito legal também, que muitas bandas de cenário independente estão fazendo, então tá sendo bem legal, tá promovendo bastante gente, né? Então, São Paulo tá de braços abertos aí para as bandas independentes, cara. A gente tem a sorte de morar aqui e, sei lá, as pessoas gostam da gente. Deixa cada um batalhar também, né? Não adianta, não adianta você ficar só reclamando, falando, não tem espaço, mas vai atrás também. Acho que, sim, lógico. Que é cavar o espaço com a competência também, né? Uhum. Não adianta o cara verdade. Não tocar bem, não ter uma banda muito legal e ficar reclamando disso. E como é que estão os projetos? Vocês estão aí compondo o EP virtual. Tem algum projeto de vocês lançarem eles no físico mesmo? Vocês participaram da coletânea do clã, foi isso? Sim, vocês gravaram um CD que faz parte de uma coletânea do clã. E o EP mesmo, esse EP que vocês lançaram virtual, ele vai para o físico? Ou vocês estão esperando para ter mais gravações, mais algumas coisas e lançar tudo junto? O que passa na cabecinha de vocês aí para o pessoal saber? Assim que a gente tiver uma oportunidade de fazer um trabalho legal para poder fazer um
com um CD mesmo, com capinha, tudo, vixe, a gente vai pegar e vai fazer. Mas por enquanto, a gente, como é banda independente, a gente que precisa de tudo, correr atrás de tudo isso, levantar fundos e tal, essas coisas todas, então a gente prefere o lançamento, deixar ele rodando pela internet mesmo, né? Mas só que a gente tem planos de lançar assim um CD mesmo, físico mesmo, com essas músicas mesmo e, sei lá, até o final do ano, talvez. Opa! Até o final do ano, talvez. Talvez. Mas, vamos lá, vamos torcer, saia. né? Vamos torcer. Mas só que sim, vai sair sim, mas com certeza vai ser muito melhor do que essas que já estão rolando na internet. Tem que fazer com mais cuidado, né? Tá chegando, não que não tenha sido com cuidado, mas fazer uma coisa bem feita. Sim, exatamente. Né? Não porque fazer... é o lance de imagem, né? Às vezes você fala, pô, você tem lá umas músicas que você gosta, que você acha legal, que você acredita nelas, aí você coloca em qualquer materialzinho, um ralézinho, isso... Violão e voz na garagem de casa com o ônibus passando. Exatamente. Né? Não dá muito caramba. certo. Até porque, assim, eu sei que é muito complicado para as bandas independentes, né, desse cenário do rock independente. Não sei se eu consigo classificar vocês como rock, né? Ainda tem isso. Até porque, assim, vocês não trabalham só com música. Aliás, vocês todos têm uma outra formação e trabalham em outra área. 2 trabalham na área de nutrição, é isso? Sim. 2 na área de nutrição, um trabalha, é analista de sistema e trabalha como químico numa indústria. É isso? Quem é? O Dani. Essa proeza. O Felipe lá trabalha, é formado em análise de sistemas e trabalha na área, certo? O Marcel até que ainda está mais ou menos, né? Edição de vídeo, trabalha com cinema e roteiro. Isso. Então ele ainda está mais um pouquinho... mais envolvido na arte ali, né? Um pouquinho envolvido na arte. E os outros trabalham aí na área de nutrição. Gente, o que tem a ver nutrição? Mas tudo bem, né? Nem me pergunta que até eu me perco. Tá chegando mais mensagem, deixa eu ler aqui. Nath, um abraço para vocês meninos do TV República. É isso aí, vamos representar o rock em Guarulhos. Viva TV República. Beijo, Nath. Rogério Pestana, como vocês veem o circuito de rock alternativo no Brasil e como anda a receptividade do público em relação ao som de vocês? Forte abraço. Acho que como vê o circuito do rock alternativo, a gente já falou um pouquinho aqui em São Paulo, né? Como é que é show para vocês, a receptividade? Como é que anda? A receptividade tem sido boa, muito boa. Os shows estão sendo legais? Na verdade, tem aparecido bastante gente que está curtindo o som ultimamente. Então, o som de vocês é muito bacana. A Banda Endema, viva a cena independente, TV República. Lucas ITC, queria saber como é a sensação dele quando sobem no palco e vê a galera cantando as músicas. Bate emoção? Dá vontade de chorar? Ele também está perguntando isso, se dá vontade de chorar. Foi legal aquele lá em Mogi, lá foi legal. Dá. Eles estão todos aqui tímidos, gente, vocês não têm noção. Geralmente eu tô bêbado no palco, né? E hoje ele não tomou a garrafa de vinho seco. Hoje eu tomei um café preto. Tomou café, por isso que ele tá assim mais, né? A Nath falando para vocês não esquecerem de mandar um beijo para as Três Marias. Mandem beijo para as Três Marias, por favor. Três Marias, beijão para vocês. Rosana, parabéns, estou curtindo a entrevista, sucesso. Ô, Chicão Jolie, meu amigo. Para ser um vencedor é preciso ter garra, determinação, disciplina e humildade. Tão difícil quanto o MMA. Abraço, Célia, parabéns. E assim, o Chicão, ele teve aqui sendo entrevistado, ele é um dos mais conhecidos announcers de ringue de MMA, né? E pela história dele eu sei que realmente é isso, ter garra, determinação, disciplina e humildade. Feitosa, aí TV República. Pedro Castanheira, com que banda gringa vocês sonham em tocar? É novidade, hein? Vamos lá, unanimidade, vai. Tem alguma? Acho que é Radiohead. Radiohead? Radiohead. E nacional? Tem várias. Nacional tem um monte. Um monte? Todas. Los Hermanos seria, nossa. Los Hermanos. Aliás, vocês tocaram com Los Porongas, né? Sim. Que também é muito Porongas. legal. Vocês tocaram, quer ver? Bacana. Cadê quem mais aqui? Com Los Porongas, com Beatriz e Eva 84. E são bandas conhecidas aí também no cenário, sim, né? muito boas. Com todas aqui do Brasil? Vocês queriam tocar com Nossa, todas? com todas, Los com Hermanos todas. primeiro. Nessa, vem acompanhando o trabalho dos garotos há um tempo. Eles mandam muito bem. Sucesso e abraço. Meninos, eu queria que vocês tocassem mais uma música curtinha.
Aí a gente volta para dar tchau, porque já vai acabar o tempo e eu quero soltar um clipe que é com aquela menina bonita que está sentada ali. Dá para mostrar a menina bonita que está sentada ali? Lívia, né? Lívia. Lívia. Ela ficou com vergonha. Ela participa desse clipe, o clipe é muito legal. Vamos mandar uma curtinha aí? Ao tempo já não sei dizer se agradeço ou se lamento. Ao amor já não tenho coisas tão novas assim pra dizer. Eles cantam com alegria, o que me sobra é tentar com a tristeza fazer poesia. Me abraçar a essa saudade, me abrigar de vez a essa solidão. Seguir viagem. Vou atrás desse meu desejo, minha vontade, meu romance, de uma verdade que se espalhou, uma mentira que nunca acaba. É esse amor que agoniza e implora. Eu sinto muito, coisas estranhas sempre acontecem. Me desculpem, mas eu vou embora. Vou me agarrar à primeira corrente de vento que aparecer e seguir viagem. Vou me abraçar a essa saudade, me apegar de vez a essa solidão. Agora, ele estava quase levantando aqui e saindo dançando pelo estúdio. E o pessoal ali dentro está fazendo sinal que o pessoal está gostando muito, né? Não, Fê? Muito bacana o som, viu? Vocês estão de parabéns mesmo. Chegou mais recadinho. Will Collective. TV República é um presente, é uma excelente banda formada por 5 amigos. A banda Edema diz que eles estão com a mesma ideia de fazer o clã para promover as bandas lá da freguesia do O. Opa, quase meus vizinhos aí, hein? É isso aí. Tem mais aqui se reunir, que ninguém vai fazer as coisas por nós, né? Não? Sim, é verdade. Um abraço, Will. A gente Pamela, ama vocês. isso aí, TV, daqui pra frente é só batalhar. Um beijo. Meninos, e tá chegando mais mensagem aqui, né? A Paloma, sempre que consigo vou nos shows e garanto que esses meninos têm futuro. Viva a TV República. Abreu, Priscila, sucesso. Gente, tá chegando muito. Faustão, quem sabe faz ao vivo, olha aí. É isso aí, Faustão, quem sabe faz ao vivo. A gente tá aqui, viu? Feitosa, parabéns pelo programa, é uma forma de divulgar as bandas. Um dos nossos objetivos é esse, Feitosa, de estar mostrando coisa boa que tá aí e que tá aí batalhando para fazer as coisas. Meninos, eu quero que dê tempo de a gente passar o vídeo. Sim. Beijo, abraço, aperto de mão especial para alguém aí. Abraço para os nossos amigos do Coletivo, vocês também são muito bons, foda. E manda um material aí pra gente. Um abraço pessoal do clã. As meninas, todo o pessoal que sempre acompanha a gente, desde o começo, todo mundo. Paulo Luca mandando um cheiro. O fotógrafo oficial agora, o Lucas, agora, Indecentes. Vamos aí. Beijo pra minha mãe, meu pai.
Mandar um abraço para todo o pessoal que acompanhou o MySpace também. A gente está com bastante acesso lá das músicas. MySpace.com/TV República. Já apareceu no GC aí embaixo para o pessoal a galera ver. do YouTube também, que está com bastante acesso lá. Valeu. E um abraço para a família aí, para o meu filhote aí, minha esposa também, que está acompanhando. Valeu. E um pra Xuxa. Beijo pra Xuxa. Gente, eu quero soltar o vídeo, que é o do Não Durma Agora, né? Isso. Não Durma Agora, que tem a participação da Lavínia. O clipe tá muito legal, tá muito bonito mesmo. Parabéns. E é isso. Semana que vem estamos aqui com o vereador Chico Macena. Beijo pra vocês. Fiquem aí com o vídeo. Um abraço. Podem dizer que não estou, pois já faz um tempo que eu não me vejo em lugar nenhum. E hoje já não faz mais sentido dar sentido a tudo aquilo que você sonhou por um simples motivo. A disposição precisa de apoio que foi destruída com inteligência, pelo acaso que a vontade e a inocência não conseguiram parar. Você diz, não se apegue demais, eu não me apego demais. Você diz, o que tiver de ser assim será. Você diz, o que seria de mim amanhã ou depois, o que seria de nós amanhã ou depois, isso eu ainda não sei. Acho que não adianta pedir desculpas, nem tentar achar explicação. Melhor deixar tudo como está. Ninguém desistiu, ninguém tentou, e o que ficou, virou história. Se destruiu ou consertou. Chegou a hora de ir embora. Pra que lado eu vou? Você diz que não entende o que eu digo, que nada faz sentido, que esconde tudo que penso sem ter motivo. Me diz alguma coisa, me diz, eu lhe digo que eu não quero viver tudo ao mesmo tempo, que eu quero sentir cada momento como se estivesse acontecendo pela primeira vez. Alguém pode me dizer onde estou? Pois já faz um tempo que eu não me vejo em lugar nenhum. Alguém pode dizer-me onde estou? Pois já faz um